Fala pessoal, beleza? Bem-vindos a Simmer Labs. Hoje nós vamos fazer um voo diferente aí do que eu tenho feito. A bordo aqui do Cessna, o Charlie, né? Charlie 172. Se eu não me engano, esse aqui é a versão S. E é uma aeronave que está equipada aí com toda a aviônica Garmin 1000. Bom, o Cessna 172 é uma aeronave de, deve ter uns 40, 50 anos ou mais ainda, tá? Uma aeronave lendária aí, muito utilizada por escolas de aviação. É uma aeronave de treinamento, mas também ela é muito versátil, né? No Brasil, por exemplo, ela é empregada em fazendas, na Amazônia, no garimpo, todo o interior de São Paulo, aqui interior de Minas, enfim, interior do Brasil todo, também se vê um uso muito grande desse tipo de aeronave. Esse aqui é o da Airfoil Labs, que é a produtora, tá? Então essa aeronave aqui, ela custa hoje uns 49 dólares se você for adquiri-la. E o interessante dela é que ela já dá suporte para X-Plane 12. Esse foi um dos motivos que me fez comprar a aeronave. Então eu tenho voado bastante aí aeronaves grandes, né? Jatos, Boeing, Airbus, enfim. Então hoje vai ser interessante aqui experimentar o Cessninha. Um voo diferente aí. Eu tô. Esse aqui é o aeroporto de Ribeirão Preto, tá? E como que nós vamos fazer aí? Nós vamos fazer um voo. Preciso me conectar aqui na POSCOM. Pronto, estou conectado. Então, o objetivo aí é a gente fazer um voo aqui de Ribeirão Preto para Bragança Paulista, tá? Vamos alternar Jundiaí, caso necessite. O nível de voo aí vai ser o 045. Uma hora e 19 de voo mais ou menos previsto. Eu tô com três passageiros a bordo. Estamos levando 122 quilos de combustível e o peso de decolagem é de 1.156 quilos, tá? Esse é o peso de decolagem. Aeroporto de Ribeirão Preto, né? Está operando aqui VFR. Algumas nuvens aí, como vocês podem ver, tá meio que chovendo um pouco, né? Vento 070 com 7, favorecendo pouso e decolagem na 10. Opa! Tô vendo o aeroporto errado, hein, galera? Pera aí. No zero não. Ribeirão é 18h36. Isso, agora sim. Então, volta tudo aí, ó. Então, VFR, tempo nublado, na verdade, 9.000 pés aí. Visibilidade 10, mais que 10 km. Ajuste no zero no 5. E pouso de decolagem vai ser feito pela pista 18, tá? Essa aqui é a condição aqui do aeroporto de Ribeirão Preto. Em Bragança Paulista, VFR, nublado também. Ah, bem parecido o tempo em Bragança. Tá legal? Tarde de domingo, vou me embarcar aqui. Ah, mas antes de embarcar, eu vou precisar tirar aqui, ó, essas amarrações aqui. Isso aqui segura a aeronave, né?
firme no solo. Ó, essas proteções aqui eu também tenho que tirar. Na verdade, pessoal, assim, na vida real eu teria que fazer uma inspeção, tá, em toda a aeronave aí antes de fazer o voo. Tá legal? Aqui. A gente vai embarcar direto aí, né? Beleza. Vamos abrir aqui as janelas. Vamos lá. Pre-flight inspection. Então, primeira coisa que eu vou fazer é... Vocês estão vendo aqui que tem a possibilidade de tirar, tá? O que eu vou fazer? Eu vou tirar o mancho aqui, pelo menos durante a preparação da aeronave. É, parking brake setado, então puxo o parking brake aqui. Deixa eu dar uma olhada. Beleza. Tá. Parking brake setado, magnetos em off. Então vamos tirar o control lock aqui. Vamos botar a chave aí no contato. Garantir que os magnetos estão em off. Os aviônicos estão em off também. Então, maravilha. Master Battery Switch e alternador. Então, vamos ligar aqui. Primary Fly Display está on. Checa a quantidade de combustível. Ó, quantidade de combustível aqui. Eu tô com um pouco mais de um terço, dois terços em cada tanque, dá 122 kg. É, low fuel, esquerdo e direito. Onde está esse annunciator aqui? Low fuel, low fuel. Low fuel? Não encontrei esse cara aqui, viu? Mas tudo bem. Oil pressure também não encontrei. Ah, sim, esse está piscando ali na tela. Oil pressure. Ok. Low vacuum annunciator também. Vamos ligar os aviônicos. Escuta aí o barulho dos fãs, né? Então os fãs já estão funcionando. Desliga os aviônicos. Pitot Hitch. Cadê o pitot hitch? Aqui. Em on. Ó, quando eu ligo o pitot hitch, você vê que mudou ali, ó. O amperímetro, né? Static pressure alternate. Esse static pressure alternate, eu acho que é isso aqui, ó. Static air pull out. Eu acho que é isso aqui. E aí bota em off. Low volt annunciator. Então, low volt annunciator. Baixa voltagem, anunciador de baixa voltagem. Beleza. Pode desligar as master aqui. Desce aqui, ó. Esse cara que a gente vai colocar aqui. Em takeoff position, checa os freios, já checamos. Circuit brakes, verifica se todos os circuit brakes aqui estão em, ó. Então estão em. Equipamentos elétricos, todos off. Avionic switches off. Fuel selector valve em both. Então aqui está em both. E o fuel shutoff valve está em pushing. Então, empurra. Beleza, vamos iniciar os motores agora, tá? Então, throttle control. Coloca ela aqui em mais ou menos um quarto. Mistura. Tá pobre.
Mistura tá pobre. Standby power, standby bat switch. Então tá, standby bat switch. Coloca ele em armado por 20 segundos, então vamos lá. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008. Ah não, peraí. Tá errado. Tem que estar para baixo. Segura. Não pode apagar a luz, tá? A luz não apagou. Agora sim a gente arma. Engine Indication System check. Vou esperar aí. Tô com 24 volts. Beleza. Tô com 24 volts pelo menos. Tô. 1,5 volts. MBus volts. Check show. Propeller clear. Então tá livre aqui. Ó, agora ele voltou. Master battery switch on. Beacon lights on. Então liga as beacon lights. Fuel pump switch on. Mistura toda rica. Mistura pobre. Fuel pump switch off. Então, agora é o seguinte, ó. Vamos lá. Qual que é o procedimento aqui que a gente vai ter que fazer? Então, a gente vai ligar as pumps. Desligar as pumps. Aí eu deixei aí primeiro o motor. Agora, vamos lá. Um, dois, três. Deixa mais ou menos aqui em 1000 RPM. Deixa a mistura rica. Pressão de óleo. Pressão de óleo ok. Amperímetro, multímetro. Agora sim, normais. Low volts annunciator. Tá mais iniciando. Nav light switch as required. Vamos ligar as nav lights e vamos ligar os aviônicos agora. Nosso flight plan aqui, então, a gente está em Ribeirão, estamos em Ribeirão Preto, vamos para Sierra Bravo, Bravo Papá, que é Bragança Paulista. Muito alto aqui o som, né? Deixa eu baixar um pouco. Aí. Então vamos para Bragança Paulista. Perfeito.
entre Ribeirão Preto e Bragança, eu tenho. Vou voar para Sierra Delta, Romeu. Rio Claro, depois para Bragança. Bom, flight plan é mais ou menos isso aqui. É isso aí, vamos para Rio Claro direto, tá? A gente vai decolar aí de Ribeirão, vamos para Rio Claro. Deixa eu ver uma coisa aqui. O flight plan tá certo. PFD vento em algumas opções aqui, vou deixar a opção 3 mesmo. O modo GPS aí vai ficar como auxiliar. Então, VOR GPS aqui. Qual que é o ajuste aqui, o no 018? Acho que era isso. No 0 no 5 é o ajuste. Deixa eu ajustar aqui. No 0 no 5. Altímetro ajustado. Código transponder. Vai ser o 40 4032, coloque em standby. Onde eu tenho um relógio aqui? Aqui embaixo, 15h30. Isso aqui é horário local, hein? Horário local. Não sei se tem como eu mudar isso aqui. Acho que aqui é isso também. Fly Director On. Vamos lá. Após a decolagem, vou precisar de um timer aqui. Taxi lights on. Verifica aqui RPM do motor, pressão de óleo no verde, temperatura no verde, vácuo no verde, combustível suficiente.
Parking Brakes. A gente vai setar. Cabin Doors fechado. Flight Controls. Vamos verificar os Flight Controls agora. Full Up. Full Down. Full Left. Full Right. E os pedais também aqui estão funcionando normalmente. Vamos lá. Solta os freios. Vai começar a se movimentar. Posso tanto engraçado, né? Por mais que é uma aeronave muito mais simples do que eu tô acostumado a voar, eu fico meio na dúvida aqui de como voar ela. Após a decolagem, eu vou fazer heading 193. Preciso ir até a cabeceira, uma aeronave menor, né? Vou parar aqui. Beleza. Park brake setado. Vamos lá, cabin doors. Estão todas fechadas, né? Janelas estão fechadas. Flight Controls, já testamos aqui, vamos testar novamente. Flight Instruments está checado, PFD, Primary Flight Display, está checado. G1000 Out, então altitude
Onde está a altitude aqui? Aqui. Nossa, 50 mil pés? É possível. Por que isso? Vou colocar aqui, ó, 4.500 pés de altitude citado. Standby flight instruments check. Estão checados. Fuel selector valve engulf. Motores em 1.500, 1.800. Checa os magnetos. Checa o vácuo. Checa os parâmetros do motor. Checa o perímetro voltímetro. Prontozinho, idle. Setas frequências, qual que é a frequência aqui mesmo? 122 ponto, 122,65 ou 122,95. O que eu já vejo já. Só pegar os flight plans aqui. Cento e vinte e dois ponto nove cinco. Então vamos setar isso aqui. 122,95 é aqui, ó. 122,95. Aí eu acho que eu passo ele pro verdinho ali. E aqui na conduit 121,0, né? Prontinho. Transponder em on. GPS Flight Plan. Já estamos configurados. A única coisa que eu queria configurar também é o heading aqui. Eu queria colocar o heading 193. Que é o heading que eu vou voar assim que eu decolar. E aí eu vou voar por 36 minutos nesse heading aí. 19, ó, 9,5. Prontinho. Fly Director já tá on. Altitude já tá setada lá. Maravilha. Transponder tá on. CDI tá em neve.
Autopilot está off. Flaps está up ou 10 graus. A gente está com o up aqui. Cabin windows closed. Taxi lights on. Strobo lights. Então, landing lights e strobo lights agora. E vamos para a decolagem. Então, na decolagem, vai ser o seguinte: a gente vai correr a pista aí. Decolar a pista 1 no 8. Praticamente já saí na pro aí que eu vou ter que seguir. Tá bom? Nós vamos subir para 4.500 pés. Durante a decolagem, até 65 nós, a gente pode abortar a decolagem por qualquer motivo. Colisão com passos, falta de controlabilidade ou qualquer outro motivo. A gente roda a aeronave com 65 nós. Caso a gente precisar voltar para o aeródromo, a gente vai fazer visual, curvando pela esquerda, ok? Entrando na perna do vento, fazendo a base e voltando para o aeroporto. Ok. Vamos lá. Para a coordenação em Ribeirão Preto, o Papa Romeu, Papa Índia Oscar está no ponto de espera da pista 18, vai ingressar, vai ingressar na pista e iniciar a decolagem. Então, solta os freios aí. Vou ir até a cabeceira para decolar, tá? Vou decolar a partir desse. Ventando bastante.
dar essa. Não vai dar pra voar. Bem aqui, viu? Meu voo. Porque, cara, eu esperava fazer boa parte desse voo aqui visual, né? Daqui a pouco a gente vai fazer esse voo visual.
Legal. Beleza, era pra ser um voo tranquilo. Tá se tornando um voo meio complicado. Tá melhorando. Maravilha. Lá para trás tá pior. Aqui parece que tá um pouco melhor. Bom, vamos lá. Aqui uma coisa que eu queria tentar fazer aqui, eu queria tentar ajustar um pouco melhor essas câmeras. Por exemplo. Essa aqui é a câmera 4. A câmera 2 para mim tem que ser essa aqui, ó. Agora eu vou subir um pouquinho, desce um pouco aqui. Essa aqui é a câmera 5. Aí sim, 6, 6, beleza, a 2, essa aqui, tem as laterais aqui, tem as laterais aqui, olha só como ficou bom agora o tempo aí, melhorou, né? Parou essa chuva chata aí. Melhorou bem. Vou tentar ver aqui que eu consigo fazer aqueles shades. Vibrante. Legal, hein? Strong tá massa. Strong parece que tá melhor aqui. Vamos
Strong tá melhor que o vibrante. Gostei do Strong. Esse aqui também tá bacana, hein? Pure. O Psyched também tá bem bacana. Psyched ou Strong? Yellow, bem nítido também esse aqui. Color Fox, Pure, Psyched. Gostei desse aqui. Esse tempo cai, fica legal. Claro, de Rio Claro para Limeira. Se consigo visualizar aqui.
Nação, Papa Romeu, Papa Índia Oscar, tricolor de Ribeirão Preto, tá seguindo para Bragança Paulista, com prova de Rio Claro no momento. Tá mantendo 4.500 pés. Milhas ainda. Região aqui, ó, meio de morro, né? É aquela região que tem próximos de Rio Claro mesmo.
milhas de distância.
aerovias. Aerovias de baixa. Não preciso colocar as aerovias não. Acho que é importante colocar o terreno.
sobrevoando a cidade de Rio Claro e aeroporto de Rio Claro na minha proa. Americana. Vamos lá. São 7 minutos, quase 8. Sete galões. Cidade que tem depois de Rio Claro, antes de a gente pegar a Bandeirantes, que é o nome da cidade ali, é Cordeirópolis. São três Gertrudes.
aqui é a Bandeirantes, só. É onde é o Washington Luiz ali, encontra com a Bandeirantes aqui. É isso mesmo. E aqui eu tô agora em cima de Limeira. Passo Limeira, né? Depois 131 graus até Jaguariúna. Mais 10 minutos. Vai dar 12. Agora deu 7 minutos. Vamos lá, qual que é a próxima proa aí? Proa 131, tá? Proa 131. Agora a gente está no Corredor Bravo da Ré São Paulo. Agora tem que contar 12 minutos. Isso aí, 12 minutos.
galão remanescente, pressão de óleo 83 graus, 83 psi, temperatura 190 Fahrenheit. Passa Cosmópolis. A Americana tá aqui do meu lado, ó, essas represas aqui que eu tô vendo aqui. É um ponto de referência para mim, tá? Eu sei que a Americana tá ali. Mais à frente aqui eu tenho uma represa que não está no meu mapa. Pessoal, já deu 1h30 de gravação, então vou parar essa primeira parte do vídeo por aqui e acompanhe a segunda parte aí até o próximo.